Opa! E aí, tudo bem? Tudo bom? Demorei muito. Para aí. Deixa eu me organizar aqui, já vou te dar um abraço. Ah, vamos qualificar isso. Vamos qualificar isso. Quanto tempo! Dá pra te pegar no colo. Ah. Ah. E aí, menino, tudo bem? Tudo bem se a gente estiver trabalhando e produzindo. Mas agora tá legal, tá um clima bom, tá agradável. Esse lugar aqui que tu escolheu é genial. Que eu bacana, nunca tinha vindo aqui. Não tá chovendo, não teve enchente. Tava um terror. Tinha uma noite que eu tava em casa, parecia que ia cair, assim, eu digo... Aí eu fico, como é potente o universo, né? Como a natureza é potente, como o universo é potente. Ele não tem nada a ver com nossos dramas pessoais. Eu quando olho a lua de noite, tipo, a lua não tem nada a ver com teus projetos, que tu quer ser um grande artista, o universo não está nem aí para essas coisas. E quando chove assim também, isso me remete, eu fico meio assim... A minha mãe diz assim, Santa Bárbara, São Jerônimo. Eu me apavoro assim, de pato, moro que não seja um 29 de janeiro, né? Muita árvore caída, né? E cidade sem luz, sem água, sem nada. Tu viveu algum drama pessoal naquele momento? Claro. Conta pra mim. Menino, eu lembro naquela noite que eu consegui uma carona. Tu tava onde? Casa. Tava no teatro. Eu tava... Shake hands. Eu também tava no teatro. A gente conseguiu uma carona, daqui a pouco o carro quase que não andava mais. Foi chegando ali perto de casa, né? As árvores, tudo, muita árvore caída, muita tristeza. Já parou pra pensar, Zé, pra onde é que vai toda essa água da chuva? Agora me lembra uma coisa assim, tem gente que considera, tem gente que é assim, ó, que o fato da cidade, do asfalto, o asfalto, ele não é permeável. Agora, olha que loucura, tu vem por uma calçada, numa região totalmente inundada. E tu vem pela calçada. E aí, se tu te mantivesse na calçada, tu atravessava. Só que essa calçada tem um carro do lado do outro. Aí tu não pode atravessar. Porque tu fica, não consegue usar a calçada por causa do carro, Deus. E tu é obrigado a entrar. E entra e se molha tudo, né? Entrar na lagoa. Porque, enfim, aí me olhou, lá em casa tem as plantas, tem as coisas todas. Aí o pessoal fica sempre querendo colocar a questão de mosquito. Eles pensam que eu não. Eu finjo que eu não dou bola, sabe? Ai, e a hidra e tal. Zé, eu não tenho hidra na minha casa, tem cisterna. Já que a gente se reuniu, mais um outro vizinho lá, e mais a esposa dele e tal, eu disse: vamos construir uma no. Lá em cima, pra todo mundo, sabe? E aí o pessoal, não sei, ficou... Pra abastecer todo o edifício. Pois é, eu acho que é boa, assim, eu vou não, mas conversar dizer, com eles. Pra te fazer uma cisterna... Eu vou tentar chamar todo mundo e conversar sobre isso, é bem importante, Zé. E é um absurdo, né? Porque daí cai uma tempestade, tem água pra caramba, e aí por causa que tem água pra caramba, tu fica sem luz e fica sem água e fica sem nada, como é que faz? Deu uma pane de água e de luz. Aí o que acontece? Sim. Faltou energia elétrica. Não, só faltou energia elétrica. Aí faltou água. Aí ninguém entendeu. Pô, só um pouquinho. Faltou energia elétrica, faltou água. Mas por quê? Porque não tinha energia elétrica para fazer funcionar as bombas de sucção. Uhum. Tem momentos que a cidade fica... Vou ver se eu consigo usar uma palavra sofisticada sem me atrapalhar. Fica inabitável, assim, né? Não é à toa que eu tenho amigos meus que vão para Forqueta. Eu mesmo, junto com o meu irmão, comprei um terreninho pequeno lá para Ibiraquera. O outro vai para Forqueta, o outro vai... Tem uma amiga minha morando numa região chamada Pinheiro ali. Vai para aquela região de Osório, Maquiné. Ai, coisa boa. O pessoal foge. Aí, lá pelas tantas, tinha um rapaz, eu estava conversando com ele. Eu achei interessante, ele chegou... Que ele falou dessa contradição, dessa antinomia, para usar uma palavra, que é a cidade e campo, esse diálogo, essa coisa de campo versus cidade, cidade e zona rural, que está dentro desse conflito, está dentro da gente. Eu achei interessante que ele chegou e disse, eu me senti representado por ele, que assim, eu sou um urbanista, quase que ele, eu sou um urbanista. Aí teve um lado meio que se identificou com ele, né? Se você não consegue sair da cidade grande, prestar também atenção, onde estão os grupos ecológicos, onde estão os movimentos, né? Cara, estou idealizando um pouco, né? Claro. Quem na Câmara, quais são os vereadores, quais são os deputados, né? Pô, agora mesmo nós tivemos um deputado que tomou um pau tremendo aí numa desocupação, né? Né? Então, quer dizer, quais são os políticos que dentro do aparelho do Estado que estão comprometidos com essas questões, né? Da questão do indivíduo. Porque até estou lendo um livro que o cara compara o capitalismo. Esse aqui? É, esse que eu estou lendo ali. Ah, vamos dar uma olhada, depois... deixa eu ver. É, pode ser. Vamos, me mostra. Vamos aqui, a gente pega esse solzinho aqui, que tu acha? Tito aqui emblemático. Uma breve história da humanidade. Esse título é o título geral.
mas o que tu pensa? Nós somos como sapiens. Nós somos um animal humano, sabe, sabedoria. Né? É, cara, é muita pretensão, né? Homo, ele faz uma brincadeira assim, homo sapiens, como se homo sapiens. É porque tem... Conta pra nós o ambiental. Homo sapiens ambiental. Não, ele aqui conta pra nós o ambiental. Homo sapiens. Já.